Mano, tava vindo farmar aqui que eu já morri tanto hoje. Aí resolvi dar um rolê aqui no deserto mesmo pra poder farmar aqui sulfuro, fazer bala. Essa minha última arma que tem o bala aqui. Tem uma Thompson, mas não tem muita bala, então não adianta nada. E achei um helicóptero aqui, velho. Preciso de um porco. Um urso. Vou marcar aqui. Boa. O porco ainda me bicou. Ok. Helicóptero pra mim. A gente tá abandonado, 170 de vida. Ó, ali tem uma antiaérea, naquela base ali. Tem que passar longe. Comprar umas... Ih, comprei tudo já. Ia comprar coisa, mas não deu. Hello? Watch out, you're about to blow up. Oh shit. Oh shit. Holy shit. Oh shit. Holy shit. Somebody give you a push, bro. Please. Valeu, thank you. Thank you so much. Tá louco, eu vou voltar pra casa com esse helicóptero, 60 de vida. Vou voltar de home, depois eu venho buscar. Bom, arma a gente já tem. Agora só falta eu farmar sulfuro pra poder fazer pólvora, criar um pouquinho de munição. A gente vai atrás de material pra poder fazer a mesa 3. Faz umas armaduras e vai pro PVP. O único problema é que eu não tô achando sulfuro. Não, achei um. Ah, não é sulfuro não. É pedra do cenário. Estão tacando o tanque de novo. Vou tentar lá, tentar mais um counter lá. Tentando terminar minha base aqui farmando. Parece o cara que me matou lá. Matou 3 vezes, cara.
farmando lá. Tô vendo? Pena é que eu não tô de sniper. Se vier pra cá, nós mata. Nem sai de onde tá vindo tiro. Deadbolt. Ih, acertei mais um. Ah, safado. Bem loucão, é? Pra me ver de longe lá em cima. Bugado ali, é impressão minha. Ah. Matou um cara peladinho ali. Bro, listen. This guy was being a greasy punk just sitting up there camping with the silencer, man. So I just came and greased him. That's all it was. Yeah, man. He was being a greasy bastard, man. But, yeah. Good on you, brother, man. I couldn't even tell where they come from. You can have. I just knew he had to go. Yeah, yeah. Take his loot. Thanks, man. Appreciate it, buddy. Thanks, man. Vamos dividir, né? O cara matou um maluco. E uma LR pra mim. Ó, matou. Um zumbi ali. Caraca, não morre, mano. Tem que dar a volta agora. Tomou, não saiu da onde. Corre pra trás dessa pedra aqui. Aqui. Ixi. Ó, o cara voltou lá pra matar ele. Tava raidando. Embora.
Droga, costinha. Matei um. Pelado, mas matei. Consegui pegar mais um pouquinho de loot aqui, pelo menos. Não tá tão ruim. Uma casinha aqui. Devagarzinho tá indo. Perdi uma LR, mas... tô ganhando aqui, ó. Mais sulfuro pra gente, ó. Aê! Mais balinha pra PVP, vamos treinar. Alguém vai dando pra 210. Ixi, é lá na ponta da ilha, hein? Bom que dá pra atravessar ali no meio. Vambora. Mais um. A única coisa que eu queria pegar agora era um cara raidando, pegar o loot dele pra poder raidar uma base. Eu só tenho dois rocket, mano. Dois rocket e três pay de véio. Eu desisto também de usar silenciador. Meu Deus do céu. Silenciador só dá quando tá mais um esperto, velho. É uma hora rodando. Não encontro ninguém. Quando encontro, eu morro. Aí quando eu saio desesperado. Todo torto. Não mato um pela cheio de loot. Opa, temos um hazmat ali na frente. Tá descendo pra água. Morreu. Foda que ali é muito apelona, né, mano? Ah, ele tá apelado. Pensar, mate aqui. Ele tava indo farmar. Clear ali. Aí mora ali. Eu bato, não faz isso comigo. Oh, mano, foi mal, foi mal, foi mal, foi mal. Vou te devolver o loot. Peraí, peraí. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Sabia que tu era BR não, mano. Pensei que tu tava no posto. Nada. Eu tô banheiro pra caramba, tô morrendo toda hora. Vem aqui, ó. Vem aqui atrás da casa, aqui, ó. Valeu, Tabatinho, tamo junto. Tu tá com... tava com bolt, alguma coisa? Que eu não peguei, mano. Eu vi que você tava com uma sniper. Eu não achei. L9, eu tava de L9. Deve ter caído aqui, ó. Eu tomo de resmete, de L9 não morreu. Nossa. Tem gente aqui atrás, vou pegar. Procura aí.
Achou? Achou? Não, ah, ela aí, ela aí. Aí, ó, pega lá, guarda lá, mano. Foi mal, velho. É nóis. Valeu, teu batinho. Caraca, velho. Quando consigo matar um cara full loot, é BR, velho. Ah. Os caras tretando ali na frente, só que eu não sei onde que era. Ih, Goku, peraí. Desce o Goku. No meio da rua, velho. Eu tô com bat block, não posso receber nada. Um maluco agachado ali, mano. Ai! Vai pra cima aqui. Ai, matei sem querer. Acho que o Goku. O Goku tá ajudando. Valeu, Goku. Não, eu não, Goku. Eu não. Deixa eu sair da mira do Goku. Ai, Goku, é eu. É eu, Goku. Ai, Goku. Opa. Pera aí. Umas tranqueiras fora. Dá pra gente ir atrás. Ah, o cara matou e fugiu pra lá. Esse cara sempre tá tentando recuperar o loot dele, se pá. Ui! Duro que eu mato os caras, esqueçam onde eu matei, velho. Da porcaria do corpo do maluco.
voltando, tá voltando. E é o Goku. É o Goku, não vou matar ele não. Ô Goku! Tu tá aí? Eu. Era tu que... Tu pegou aquele kit branco lá? Peguei, passei na mão lá. Ah não, só pra saber. Eu matei... Era você? Era você? Não, eu só fui lá pegar o loot mesmo. Não? Ah tá, eu matei, eu não sabia onde tava o corpo. Calma, mas pode ficar. Tinha muita coisa lá? Toma aqui. Não, vou matar esse cara aqui, ó. Não, tinha só o kit de PVP. Só? Pega aqui pra mim, ó. Tome. Aqui, não, relaxa. Guarda pra mim aqui, ó. Vou pegar esse maluco aí. Esse da LR. Pega pra mim esse daqui, ó. Por favor. Aí depois você me dá. É nóis, Goku. Vou lá pegar esse cara. O Goku, surrupiando meu loot, mano. Me aqui, valeu. Goku safado, só surrupiando. Só sabia que era ele por causa da L96 nas costas. Opa. Vem pro papai, vem. Vem. Mais uma. Hello. Filho da você bate o viado pra matar você, seu corno. Ih, é BR, meu mano. Safado. Calma aí que só tem BR aqui nessa porcaria, velho. Calma aí. Vem aqui. Você mora aqui perto? Não, mora aqui perto não. Aqui, ó. Pega aqui, ó. Pera aí. Foi mal, mano. Esse garotinho. Tamo junto, velho. Aqui, ó. Dá a seringa só pra me curar. Aqui, ó. Ó. Fazer um papo pega mais aqui, ó. Tem mais aqui, ó. Fazer um vídeo da hora, ó. Raio daqueles cara ali, ó. Qual? Vem cá. Aqui, ó. Base no 290. Tem muito loot. Mano, o cara raidou o vizinho todo, velho. Eu dei um counter raid nele. Peguei, acho que 38 rockets, cara. Que ele tava caraca! E tem outro vizinho lá no 230. Mano, ele raidou todos, ele deve ter raidado mais oito bases grandes em volta aqui, velho. Ah, eu não tenho loot, não. Eu só tenho... Vai raidando aqueles caras que vai dar boa, velho. Eu só tenho 3 rockets na base. Então, valeu, bom jogo. É nóis, mano. Cacete, só tem BR aqui, velho. Ah, eu voltei, ô Goku. Bota o cara lá, ó. Ah, é BR também. É Vitinho. É Vitinho. O nome dele é BR. Ah. Só tem BR aqui, mano. Quando consigo matar os caras, velho. Entra aí. Não, fica aqui na porta. Que teu loot aqui, pega aqui. Tá onde? Tá aí? Ô, oh, valeu. É tudo isso? Base do DK, a porta não é nem minha embaixo. É tudo isso. Não, o C4, a C4 não é minha, não. É, nem é pra pode ver. Ficar. Pode ficar? Ô, oh, aí sim, ó. Pode levar tudo. Caraca, valeu, mano. É nóis. Valeu, Goku. Tamo junto, mano. Valeu. Valeu, Tebati. Caraca, velho. Pode fazer uma bolt, né? Andar também. Ok. Bom, Goku deu pra gente 4 airdrops, vamos jogar, né?